Oi, turminhas! Vamos começar mais uma aula de língua portuguesa. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a letra R. A letra R, ela possui dois sonzinhos. Vocês já sabiam disso, né? Mas não custa dar aquela relembrada. Vamos relembrar? Então, a letra R, ela pode ter o som forte, bem forte, que é o sonzinho assim, ó. Prestem atenção, ó. Mais uma vez. Agora faça comigo. Vocês perceberam que faz até uma cócegas aqui na garganta? E que palavras começam com esse som? Ó, rabanete, rato, raposa. Essas palavras, elas começam com a letra R, com o som forte. Agora, a letra R também pode ter o som fraco, que é esse sonzinho aqui, ó. Ó, a língua, ela vai atrás dos dentes superiores. Faça comigo. Coloque a mãozinha aqui, ó. Vocês sentiram que faz uma vibração? Então, esse é o som fraco do R. Ó, palavras como caro, canguru, deixa eu pensar aqui, tesoura, girafa, tem um som fraco da letra R. Bom, e também, às vezes, o sonzinho da letra R, ele aparece aonde? No meio de uma palavra. Por exemplo, em carro. Ó, carro. É o som o quê? Forte ou fraco? É o som forte. Mas tem duas letrinhas R's. Por que tem duas letrinhas R's juntas? Porque quando o som forte da letra R aparece no meio de uma palavra e se estiver no meio de duas vogais, nós usamos a letra R duas vezes, duas letras R's, tá bom? Então vamos lá, vamos voltar para ver se ficou entendido. A letra R pode ter dois sons, forte ou fraco. O sonzinho forte é o sonzinho de rato, raposa. E o som fraco é o sonzinho de canguru, girafa. E quando o sonzinho forte está no meio de duas vogais e está no meio de uma palavra, nós usamos a letra R duas vezes, tá? Então, o som forte, como é que é o som forte? Como é que é o som fraco? Agora, realize as atividades da página 38, atividade 12, que você vai ter que ir lá atrás pegar no anexo alguns adesivos e fazer uma separação em R forte e em R fraco. Lembrando que o R forte é o quê? Raquete. O R fraco, canguru. Então você vai lá pegar os adesivos e vai ver qual se encaixa no R forte e qual se encaixa no R fraco. Na página 39, atividade 13, é assim: um R faz a diferença. Complete as palavras com R e depois com RR e leia para descobrir. Então, tem duas colunas. Na primeira coluna, você vai colocar só um R. Em todas as palavrinhas ali que tá aquele espacinho, você vai colocar a letra R. E na outra coluna, você vai colocar no espacinho a letra R duas vezes, dois R's. E depois você vai fazer a leitura e vai descobrir como a letra R fez a diferença nessas palavras, tá? Número 14. Circule a letra que aparece antes e a letra que aparece depois do RR ou do R na atividade.
O que elas têm em comum? Então vocês vão perceber, como a professora falou aqui, que as letras que vêm antes e depois do RR ou do AR são as vogais. Número 15. Pesquise em jornais ou revistas e escreva palavras que seguem o som do R indicado na tabela. Então tem uma tabela, tem o som do R forte entre vogais, que é os dois R's juntos, e no início de palavra. Então você vai escrever ali palavras que tem RR, como cigarra, barro, bairro, carro. Início de palavras com R forte: Roberto, Regina, repolho, rota. E som do R fraco: Carol, porta, chuta. Quando o R tá no final, assim, ó, que faz esse sonzinho de chutar, ela também tem o R fraco. Porta também está com R fraco, tá bom? Façam suas atividades e qualquer coisa nos procurem, tá? E beijinhos!